só, a nossa equipe de reportagem nesse momento se encontra aqui na Rua dos Prazeres, bairro Trizidela, por aqui uma ocorrência em andamento, segundo as informações aqui de populares, uma briga, uma confusão generalizada, né? Tem uma mulher sendo atendida aí por tentativa de homicídio, as informações que ela foi lesionada aí por arma branca. Uma equipe da Polícia Militar se encontra nesse momento aqui no local, né? Que também veio atender a essa ocorrência. O SAMU foi acionado aqui para a Rua dos Prazeres e as informações que a nossa equipe colheu aqui no local é que se trata aí de uma confusão, né? Envolvendo aí duas mulheres, dois homens. A gente não sabe ainda a motivação desse problema, dessa confusão, mas que essa mulher acabou sendo lesionada aí por arma branca, né? Lesionada aí por faca, né? Segundo as informações, seria faca. E nesse é o momento aí que ela está sendo atendida aqui por uma equipe do SAMU, será encaminhada até o hospital. E o pessoal da equipe da Polícia Militar também, da Força Tática, aqui colhendo algumas informações a respeito dessa confusão, né? A respeito dessa briga aí. É, a gente, nesse momento, acompanhando aqui a saída do SAMU e ela vai ser encaminhada ao hospital mais próximo, né? A gente está acompanhando aqui, ó, o trabalho aqui do pessoal do SAMU, né? Que estão aí, nesse momento, levando ela aí para o hospital e nós acompanhando aqui, né, gente? O atendimento aqui é para essa mulher e, nesse momento, ela será encaminhada ao hospital. O pessoal aqui da Polícia Militar também aqui no local. E essas seriam as informações, né? As informações que a gente colheu é que seria uma briga generalizada. A gente não sabe aí a motivação do crime, né, ainda, mas a vítima será encaminhada para o hospital nesse momento. Com imagens de Anselmo Souza, Fabinho Siqueira e TV Mearim, sempre na frente.